Quem é aquele? Não sei. Pela cara dele, está muito triste. Ah, eu sei quem ele é. Dizem que o pai morreu e o tio está preso por terrorismo. Ah, sim, são histórias. Não, a sério, vê lá. A sério, olha aqui. Está aqui no Correio da Manhã. Queres vir? Sim. Ok. Então encontramos no cinema amanhã. Espera aí. É o de novo. E o João? O João? Sim. Mas o João é tão solitário. O miúdo novo também. Se calhar são amigos. Não, acho que não. O miúdo novo não faz muitos amigos. Olá. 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 Por acaso não sabe onde haver fio elétrico? O que estás a dizer? Parece que andaste a faltar as aulas de português, moço. Não, fio elétrico. Fios? Para ligar. Fios? Epá, a professora de Físico-Química deve ter, não é? Onde é que é a professora de Físico-Química? Vem comigo, eu acho que consigo arranjar. Olha, estou a sair embora. Bora ver! Ih, que cena boeda estranha. Já, yeah, podes crer. Ih, olha, não sabes o que é que vimos ontem. O quê? O Armed. Sim, o miúdo novo com... Outra vez a história do Armed. Outra vez a história, ok. Mas ele estava com o João e estavam a fazer coisas bem esquisitas. Vocês já estão... E depois desapareceram atrás do armazém. Achas isso normal? Oh, vocês já estão a ser paranoicos. Paranoico és tu! Nós chegamos lá e desmascaramos, então chegou para lá, bora. Então, tens o fio elétrico? Yeah. Então, mas deixa eu falar uma coisa. Para que é que tu precisas destes cabos exatamente? É para fazer umas coisas. Ah, isso é para fazer, isso é para fazer. Uma bomba! Pois é. Uma bomba! Uma bomba! Não tenho nada a ver com isso. Bomba! Vais dizer que vais fazer o quê com isso? Não vais fazer uma bomba? Não, isto é para arranjar telefone. Nada. Olha aqui. Telefone! Isto é para arranjar o telefone! Mas é um telefone! Eu não disse que ele não era terrorista! O que é que ele tem? Ele não estava a fazer nenhuma bomba! O que é que tem acontecido? Não tens esses fios aí? Thank you.
Porquê? Estás com medo dele agora? Eu? Não. É só por causa daquele sonho. Ouve lá, não és capaz de ser terrorista? Terrorista? Não. Vês?